o trabalho ali, de maneira que todos podem ver. Amém? Pai do Filho e do Espírito Santo.
você aceitou Jesus como seu único suficiente Salvador? Você promete ser fiel a Jesus, guardando seus mandamentos até a sua vinda? Você promete ser fiel a esse ministério, a essa igreja, as doutrinas, os ensinamentos, os obreiros dessa igreja? Então, segundo a sua confissão de fé, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Thank you.
Nós temos nesta noite conosco o Wesley e Mariana. Quem é o Wesley? Aí está lá, faz Wesley, então, na sua presença, amém? E também Mariana, também está conosco, é o sogro.